Meus queridos amigos, mais uma vez eu e a Madalena estamos aqui no sítio da Dona Elizabeth e do Sr. João. Nós estamos trazendo para eles aqui mais uma mercadoria. Ali está minha esposa, já separou um pouco das coisinhas que nós trouxemos. Essas duas sacolas. Aqui vai ficar essas duas sacolas, ela está falando. Esse saco ali. Se a Vanessa estiver na casa dela, vai ficar também na casa dela o álbum, que nós já trouxemos para ela. Agora isso aqui é para levar mais para frente. Então ali tem mais mercadoria que vai para outro sítio, né? Para um retireiro que nós pegamos amizade também. Eu quero agradecer a senhora de Santo André, me perdoe não lembrar o seu nome agora, mas eu quero agradecer a senhora e quero até dizer que Deus te abençoe, porque a senhora carinhosamente me ofereceu para pegar roupas aí na sua casa e trazer aqui para Minas Gerais. Hoje eu estou impossibilitado de fazer isso por conta dos meus afazeres, por conta das minhas responsabilidades. Agora, trocando gato por lebre, eu estou focando aqui o chão para dizer para vocês que isso aqui tudo é esterco, gente. Olha, muito esterco. É uma terra realmente muito, muito, muito estercada por conta do gado, né? Que, como vocês já viram, mas eu volto a mostrar, eu sei que vocês não cansam de ver, ali, ó. Por conta desse gado ali, tá vendo? Aonde eles estão, eles defecam ali, né? E acaba esse chão ficando cheio de estrume desses animais e a terra fica bem estercada. Agora eu vou ali, que nós vamos levar para Dona Elizabeth a encomenda dela. Ela quer que a gente tome um café com ela, acabamos de chegar de viagem. Nós vamos então tomar um café com ela e dar seguimento. Lembra daquele dia que eu mostrei para vocês aquele rapaz trazendo aquela carroça? Ele ali outra vez, ó. Trazendo mais uma carroça de cana, tá vendo? Que vai deixar ali, vai picar essa cana, né? Para ração animal. Ainda existe esse tipo de trabalho aqui na roça e eu creio que desse tipo de trabalho vai existir muito tempo, né? Isso não vai acabar tão fácil, não. E ele abriu o piquete, agora tá fechando o piquete ali e lá tá o cavalinho puxando a cana que vai descer ali para baixo pro motor para fazer a ração. E como toda fazenda, a gente sempre encontra uma cabeça seca de vaca, né? Eu não sei se eles usam isso aqui para espantar mal-olhado ou se é para dar boas-vindas. Eu não entendo muito o linguajar da roça ainda como eu gostaria, mas essa cabeça de boi tá aqui, ó. É jurubeba, não, né? Não, não é não. Parece jurubeba, né? É, alguma coisa branca. Eu lembro uma vez que eu perguntei sobre isso aí pro irmão Baquião, ele falou. Parece jurubeba, mas não é jurubeba, não. Não sei o que lá, branca. Eu me lembro que ele falou o nome dessa. Babosa branca? Não, babosa não é assim, preta. A babosa é completamente diferente. Não, mas tem outro tipo de babosa branca. Bom, não sei. Quanta cana, né? Eu não peguei. Da outra vez ele descendo dali. Agora que eu tive a oportunidade de ver ele descendo dali. Vou desligar que eu vou ajudar a Madalena ali. Então não vou desligar mais. Você separou já o que é? Já. O que é dela já? Tá uma manhã muito agradável. Tá a Madalena aqui com um pouco de sono ainda. Acordamos muito cedo hoje. Nós acordamos hoje, era 4 e alguma coisa da manhã. Para quem não tá acostumado, tá bom? Carrocinha. Dá pra ver pela poeira que ainda tá muito seco. Enquanto ele desce ali levando, eu vou filmar mais umas galinhas com os seus pintainhos ali no alto.
É uma cena que a gente não enjoa de ver. Quem gosta de roça como a gente não enjoa de ver, não. Ali está o barracão onde eles tiram leite e, logicamente, para onde vai aquele cavalo puxando as canas ali. Hoje eu vou ter a oportunidade de mostrar para vocês como ele faz quando ele chega lá. Tem uma ovelhazinha lá, ó, aproveitando. Ele tá abrindo a porteira e vai entrar de ré, igual aquele dia eu vi ele entrando. É, esperta ela, né? Já tá comendo já. O que eu admiro na roça é isso. O cavalo é tão obediente que ele sabe até como fazer quando o rapaz empurra a carroça. Todos os dias ele faz isso, olha que interessante. Ó. Vai de ré. Quase não se vê o cavalo, só a cabeça dele, né? Opa, primeira manobra não deu certo. Segunda manobra. Ai, que beleza, gente. Eu admiro essas coisas, hein? Tá conferindo a lateral. Vê se dá. Mais uma manobra. Epa! O cavalo não consegue ver. Tem que ser direcionado pelo rapaz mesmo. Mas interessante, ele vai fechar ali a frente, senão as vacas vão tudo lá dentro e não pode ir. E aqui tem uma coisa que eu achei muito interessante, gente. Esses sacos de feijão que ficaram úmidos e foram dados como perdido para nós, os humanos, mas para os animais, depois que cozinha, pode dar como alimento. Eu não sabia. Olha que interessante. O feijão, ele molhou, né? Então ele mofou, embolorou, mas cozido, os porcos se alimentam bem dele. Tudo isso aqui, ó, feijão que molhou. Dona Elizabeth não para, ela é uma mulher muito trabalhadeira, tá lá dentro já mexendo com as coisas. Vamos entrar lá então. Deixa eu mostrar um tacho que a Madalena quer comprar um pra gente. Nós estávamos pesquisando na internet, tem que ser um desse pra ela. Não precisa ser um tão grande. Como é? Essa deve estar ali embaixo. Dona Elizabeth, você é umas coisinhas para a senhora, viu? Ah, é? Ah, eu não posso esquecer de uma coisa. Mais um pouquinho de alguma coisa? Não, não foi. Eu trouxe duas caixinhas. Essas caixinhas que a Madalena está dando para ela na cidade é jogado fora. Para Dona Elizabeth, isso aqui é tão importante, ela precisa muito. Lembra dos retalhos que eu falei que a senhora quer trazer? Ah, a senhorinha? Isso. E eu trouxe. Aí depois dessa semana, provavelmente amanhã ou segunda, eu vou lá no dela. Dona Elizabeth, valeu. Quero que a senhora olhe aqui, ó. Eu quero dizer para a senhora que tem muita gente dizendo o quanto está gostando da senhora. Pelas palavras que a senhora falou, pelo sorriso, pelo jeito. Eu estou gravando para que eles saibam que nós estamos aqui mais uma vez
E eu gostaria que a senhora agradecesse a eles por isso. Ah, eu agradeço sim, de coração, das pessoas gostaram da gente, da simplicidade da gente. Então a gente é da roça, mas a gente não deixa de ter um coração. E é isso que eles gostam, coração, né? A gente ama as pessoas sem conhecer. É. E eles amam a senhora de longe, viu? E a única coisa é de longe. Que eu peço, assim, de coração, é que as pessoas façam uma oração para que Deus continue me abençoando. Cada dia que passa. E abençoa todas as pessoas também que gostam da gente. Gosta, gosta sim. Olha, pessoal, o tamanho desses pés de banana. E... Vou ter que fazer aqui esse queijinho de hoje, senão é uma merda. Vai lá, faz também. Fica à vontade. Bem do ladinho da casa dela já tem o bananal, bem do lado mesmo, dá pra vocês verem aqui, ó. Aí quanto dá? Tem um, e ali dois, já três, tem banana. Quatro. Descobre pra mim lá, bem, por favor. Ali tem banana já amadurecida lá, tá vendo? Por isso que é um dos motivos que a gente tem prazer de estar na roça, é isso, olha que beleza, ó. Olha que banana linda que tá ali já, ó. Ó, e ela tá comendo queijo, ó. E Madalena comendo queijo. E aquela mulher não para, gente, ó. Eu até falei pra ela agora, eu falei, não vou demorar muito aqui não, porque ela tem os afazeres dela. A não ser que nós pegue pesado nesses afazeres também, vai que vai, né? Aprender a fazer queijo com a dona Elizabeth. Tá limpando as formas lá, lavando tudinho. Ela tá falando que ela não pode de jeito nenhum perder tempo, senão azeda, e não pode tomar prejuízo. Com razão, com toda certeza. E a Madalena aqui, ó. Já tomou um café. Pega lá a forma de bolo, mostra pro pessoal aqui. Madalena falou que até que não toma café, tomou café. E é verdade, a Madalena. Madalena é difícil, aí tá muito escuro, bem. Mostra aqui pra mim, ó. Tá muito escuro aí dentro. Aí, bolo de. É bolo de quê, dona Elizabeth? Farinha e ovo. Gente, olha só, bolo de farinha e ovo, ela falou. Dá uma olhada no tamanho disso. Eu não comi ainda, porque como eu tava com o estômago cheio, eu não comi, mas a Madalena se deliciou, ó. É uma delícia. Aí a Madalena mostrando aqui, ó. Esse aqui são os queijos que a dona Elizabeth fabrica. Olha que beleza, gente. Ó. Aí eu falo pra você, meu amigo, que vende queijo na cidade. Quer ver se fala, ah, esse queijo é de Minas. Esse aqui é o legítimo queijo de Minas, ó. Que tem gente, dona Elizabeth. Eu tô sabendo que me falaram. Ele fabrica o queijozinho lá e fala que é de Minas. Porque o queijo daqui tem fama, né? Aí o rapaz falou assim, mas tem gente vendendo queijo aqui, fabricado aqui na região nossa, aqui falando que é lá de Minas. Ah, deixa ele ficar quietinho, deixa ele sonhar com os... Deixa ele sonhar pra ganhar o dinheirinho dele. Quem quiser comprar, eu vou filmar pra vocês, além dessa perua, que é a coisinha mais linda aqui, ó. A peruazinha aqui, ó. Mansinha, que belezinha. É bem sossegadinha, acho que eu até abaixar. Fica aí, nega, baixa. Bom, vou deixar a perua aqui, vou mostrar pra vocês um pé de fumo que eu acabei dali de cima vendo. E tem gente que não conhece o pé de fumo, né? Outros conhecem o pé de fumo. E essa aqui é a flor dele, ó. Essa é a flor. Eu não vou falar se isso aqui é semente, gente, porque eu não sei. Né? Mas eu conheço o pé de fumo, porque teve uma vez da minha vida que um pessoal fazia fumo de corda na minha região, lá onde eu nasci. E aí nós vimos eles pegar essas folhas, estender essas folhas direitinho. Existe até uma peça própria para mexer com isso. Uma ferramenta que eles usam, que eu não vou me lembrar o nome agora. Esse é o pé de fumo. E aqui está o buquê de flores dele, tá vendo? Muito bem. Deixa eu ver o que o seu João tá fazendo ali. Pelo que eu tô vendo ele descendo ali, tá dando alimento pros animais, é isso mesmo. Tá levando soro, João? Ele não escutou não. Tá lá na frente. Aqui, pessoal, a cana que o rapaz
descarregou, tá vendo? Aí a cana que ele descarregou, ó. As galinhas aqui aproveitando. Deve ter alguma coisa nessa cana para elas virem comer. É, deve ter algum bichinho, alguma coisinha assim para elas virem comer aqui. Ai, que beleza, ó. Tá colocando alimentação pros porcos, João? Oi? Tá colocando alimento pros porcos? Coloquei. Olha lá, gente, ó. Soro, eu tô cozinhando um feijão. Tô cozinhando um feijão estragado ali. Completa pra porco. Aí eu ponho a milho, eu tirei o milho. Que eu Ai, que fartura. Ali. Fartura de galinhas, ó. Agora vai ter que limpar, rapar tudo isso daqui. A enxada tá ali pronta para trabalhar já. Eles não param, gente. O seu João aqui e a dona Elizabeth não param. É muito serviço. E as pessoas que às vezes é contratado para trabalhar não aguentam o tranco. Que tá brabo, hein? Os homens hoje tá só no zap zap Facebook, hein? Mas eles querem o queijo mais barato. Que é os ovos da galinha mais barato. Ou de graça. Ou de graça, né? Pegar no pesado, não. Por falar em ovos. Que beleza aqui, ó. Ele recolheu, deixou guardado aqui, ó. Pra mais tarde ele levar lá pra casa dele. E é sempre assim, né? Na roça, se a pessoa desejar mesmo, tá tranquilo. Deixa eu mostrar um negócio aqui. É, o tempo tá seco ainda. Não tá seco como da outra vez, não. Mas tá bem seco ainda. Ah, tem uma coisa maravilhosa ali que eu vi. Da outra vez que eu vim, aquela porca ali, ó, deveria, com toda certeza, tá prenha. Se a minha netinha tivesse aqui agora, ia esbaldar. Ela ama animaizinho, olha lá que belezinha. Mamãe, mamãe. De quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tô vendo 9. Aqui tem ovos. Ela fica tranquilinha, deixando eles mamar. Olha que belezinha. A Madalena viu esse balai aqui, me chamou. Só que tem 5. Aí tem uma galinha chocando. Tem mais galinha chocando. Mais galinha chocando ali. Isso é muito bom. Esse barracão aqui, ele tava me falando, ele vai desmontar e vai retirar tudo isso daqui e vai transportar para outro lugar. Tá tendo espaço. Aí a Madalena se assustou. A Madalena, eu perdi essa. Deveria ter filmado a Madalena tomando susto com a galinha ali. Curiosa, foi mexer com a galinha lá. A galinha saiu de lá voada. Eu fui olhar aqui nesse outro e ela assustou comigo. Ela assustou comigo e eu com ela. Então, isso o João tava falando, que ele precisa pegar tudo isso daqui, fazer uma bela da limpeza, jogar muita coisa fora. Porque ele aumentou o barracão, né? Ele subiu um barracão por cima do outro. Então, o novo, que é com essas telhas aqui, vai permanecer, porque, lógico, é novo. E o outro que estava aqui embaixo, ali um pontalito provando que ele é mais baixo, ó. Ele vai desmontar tudo isso daqui, ó. Ele precisa de espaço. O João comprou esse misturador de ração aqui para dar ração balanceada para os animais dele. Isso é muito bom para quem está na roça, porque ele mistura por igual, né? E tem um aviso aqui, né? Não coloque a mão através da bica de descarga com a máquina em funcionamento. Ele tem uma rosca, é muito perigoso. Bom,
Espero em Deus que nunca ninguém desobedeça isso aqui. Aqui está a peça onde fica o leite armazenado até o caminhão vir buscar. Refrigerador que ele adquiriu. O que estou achando interessante aqui é que as galinhas, elas ficam às vezes chocando ovos em duas ou três galinhas. Ah, um exemplo ali, ó. Duas galinhas chocando, ó, o mesmo ninho. Ou no mesmo, quer dizer, no mesmo ninho, né? Divide aluguel, né? É, divide aluguel. É mais barato. A gente dá uma olhada aqui. A quantidade de cará que tá aqui, ó. Inhame. É inhame? Ué, eu conheço esse aqui pro cará. Ah, não sei o cará, só inhame. Como que é? O rapaz plantou muito, deu muito, muito, muito. E ela tem esse punhado aqui, ó. Já tá até nascendo alguns ali já. É por isso que mora na roça, a gente tem fartura das coisas, né? Que beleza. Rapaz está separando o gado. E aquela cadelinha que passou por ali, que é uma Blue Heeler, aquela lá. Ele contou que ela estava jogada na rua, literalmente. Ela é bem miudinha, quando ele pegou, cuidou dela. Faz 5 anos que ele tem ela, uma Blue Heeler. Contando a história, vermifugou, cheio de carrapato, tirou os carrapatos. Enfim. No fim tá a companheirona que ele tanto tem ali, ó. Separando as vacas agora dos bezerros, para deixar os bezerros de um lado bem longe das vacas, para amanhã ter o leite para tirar. Olha que o animal fica, o cachorro fica numa vontade tão grande de ajudar. Ó. Bicho infiel, viu? Ele é o esposo da Vanessa, gente. Pra vocês verem como... Agora é 12:30 e ele tá lá separando num sol desse. Separando as vacas, olha que bonita. Esse cachorro tentando. Quanto mais sol, mais alto. 9, 10. Você que vai ter que ver aí, não sou eu não. Esse aqui gosta de atentar as vacas, ó. Lá vai ele.